E hoje também a presidenta Dilma Rousseff participou da cerimônia de posse do presidente do TST, o Tribunal Superior do Trabalho. Carlos Alberto Reis de Paula é o primeiro negro a assumir a presidência do Tribunal Superior do Trabalho. A cerimônia contou com a presença da presidenta Dilma Rousseff e de diversas autoridades dos poderes executivo, judiciário e legislativo. Durante o discurso de posse, o novo presidente do TST se emocionou e incentivou os colegas a promover a valorização da justiça do trabalho.